The New European Bauhaus, NEB, is an initiative launched by the European Commission in 2020. Its aim is to combine sustainability, aesthetics, and inclusion to help achieve the goals of the European Green Deal. The NEB seeks to create a cultural and creative movement that promotes sustainable and inclusive living environments. In the specific case of our new European Bauhaus exhibition, integrated into the LALVIN #C, Learning Villages #C international network working in European citizen project, we aim to digitally and artistically showcase the work that, over more than 4 years, has implemented the renovation of an archaeological building, a house, and a high medieval space of the Tauzas necropolis, an archaeological site located near the town of Sabrosa, in Trasos Montes and Alto Douro. This is a complex legacy from the high medieval rural period in northern Portugal. History, cultural heritage, and archaeology allow communities to remain united and cohesive through the legacy with which they share a special relationship. Through these 7 minutes of holography, we will explore an archaeological project that progressively and dynamically integrated various experiences, small projects, and initiatives in performing arts, digital humanities, and educational and social activities, culminating, in the end, in a beautiful example of the relationship between humanity, nature, history, and cultural heritage. We are talking about the medieval necropolis of Tauzas, a complex and dynamic archaeological site about which little or nothing was known just over 4 years ago. The archaeological work carried out by the Association of History and Archaeology of Sabrosa has uncovered a site with human occupation dating back at least to the 8th century AD. Significant archaeological artifacts have been identified, such as a small Visigothic lyre-shaped buckle from the 8th century, radiocarbon datings of charcoal that date one phase of occupation to the 8th century, coinciding with the bronze buckle, various ceramic materials characterized by pieces with finger-impressed cord decorations, tools for sculpting granite sarcophagi and rock-cut graves, a high medieval quarry for the construction of sarcophagi and houses, a workshop for the construction of sarcophagi, high medieval stone loom weights, a rustic high medieval house, pipelines, etc. In addition to these findings, more than 100 standing stones or granite stelae were identified and recorded, probably predating the residential structures and the workshop. These standing stones are generally aligned to a point on the horizon, facing east, along a line or vector that coincides with the sunrise on the longest day of the year, the solstice, the so-called day when the sun is static. Following the discovery of this alignment in 2019, the archaeological project decided to promote and enhance the site and its discoveries through an event involving performing arts and digital humanities, naturally adhering to sustainability criteria and protecting the environment, cultural landscapes, and the rural world. The site is located approximately 7 kilometers northwest of the village of Sabrosa, just 9 kilometers west of the very important rock sanctuary of Panoias. This small exhibition for the new European Bauhaus seeks to showcase, through new information technologies, a magical place with potential legacy, now conveyed by virtual guides, the Druids, promoted and enhanced by performing arts through the Solstice Festival and a set of other educational activities and new projects. Thank you for your attention, and I hope you enjoy and learn in this fantastic world of the medieval necropolis of Tauzas, a natural sanctuary, rich in culture, with ancestral landscapes and an incredibly beautiful rural setting. A natureza esteve, está e estará sempre presente em nós. Apesar da minha personagem, a druideza bisneta Boldica, a rainha celta da Anglia Oriental, da tribo dos Incenos, estar há muitíssimos anos em extinção, a minha família esteve por cá muito antes da chegada dos romanos. Eu represento conhecimentos ancestrais.
Eu sou uma figura central nas tradições religiosas e culturais dos antigos povos celtas, aqueles que vieram dos Vales ao sopé dos Alpes, atravessaram a Europa e chegaram à Espanha. Os druidas eram membros de uma classe educada, que incluía conselheiros, médicos, poetas e professores. Eles desempenhavam um papel importante na religião, na filosofia e na lei dos povos antigos. Nós, as druidesas, servíamos como sacerdotisas, realizando rituais, cerimónias e festivais religiosos. Nós éramos responsáveis por fazer a mediação entre os deuses e a comunidade, oferecendo sacrifícios e conduzindo celebrações sagradas. Éramos nós com o conhecimento profundo sobre plantas medicinais e cura natural. As druidesas atuavam como curandeiras e médicas, utilizando as suas habilidades para tratar doenças e ferimentos. Para nós é fundamental proteger o nosso mundo natural, a natureza, aquela que nos dá o bem-estar, a comida, a água, o vento e o sol. Somos povos antigos, lutamos contra os humanos para preservar o nosso território e a nossa natureza. Ficamos na história como os defensores da natureza e dos bosques antigos. Lembro que no século VIII, ainda nos tempos das Toças, um monge de nome Trasanzónio, a partir da Torre de Hércules, na Galécia, avistou uma ilha, a Ilha de Solstício, a Solstitionis Insula Magna. Na sua demanda pela paz e pelo retiro espiritual, foi procurar numa barcaça essa ilha que ficaria a oeste da Espanha, no Maré, por onde os celtas e os druidas caminharam. O druida, ou seja, aquele que vê de longe, é o protetor da natureza. Conhecia profundamente a floresta e o poder de cura das ervas. O druida era um celta, o chefe religioso máximo do grupo. Nós, os Nemetons, os lugares sagrados da floresta, fazíamos os nossos rituais, os Derviidiat, ou os sábios de carvalho. Trabalhavam nos corações dos bosques. O carvalho simbolizava para nós a imortalidade da alma, pois quando morria, germinavam novas raízes no tronco morto. Nas nossas cerimónias fúnebres, os troncos dos carvalhos eram escavados e o nosso parente era aí depositado, como se fosse uma barca de madeira. Para nós, a educação e a experiência eram importantes. Cada druida necessitava de 19 anos para completar os seus estudos. Em 3 estágios, os bardos eram o primeiro estágio, onde se contavam histórias e lendas e se aprendia a tocar instrumentos musicais. Vestíamos túnicas azuis. O segundo estágio chamava-se Vades e aprendia-se a medicina e as curas espirituais. Usavam-se as túnicas verdes. O último estágio era chamado de druida e aí se integrava o corpo com a mente cósmica, utilizando as palavras e os símbolos mágicos, vestia-se uma túnica branca. Desde esses tempos ancestrais, tempo da Ilha Magna do Solstício, de um monge Trasanzónio, continuamos à procura pelo sol, pelo solstício. Momento que ocorre no dia mais longo do ano, dia com 14 horas de luz e 10 horas de escuridão. O solstício, o sol estático, ocorre aqui no sítio arqueológico das Toças, a 500 metros para norte da aldeia da Garganta, em Sabrosa, um lugar por onde os chamados celtas passaram. Depois romanos, suevos e visigodos na antiga página de Panónias, no coração do Alto Douro Vinhanteiro. Convido-os a todos a virem homenagear a natureza, preservar o ambiente
e contemplar o nascer do sol no solstício de verão, na necrópole medieval das Tolças. Convido-vos no dia 20 de julho a vir assistir ao solstício de verão na necrópole medieval das Tolças. Ajudem-nos a preservar a natureza, a cultura e o ambiente. Obrigada.